realidade, a gente fez uma matéria, né, falando sobre a obrigatoriedade do uso do nome social para os transexuais e travestis nas instituições de ensino. E nessa matéria eu conheci a Yui, e a gente trouxe material para redação, conversou com as nossas editoras, e elas tiveram, assim, né, foi uma união de ideias, e surgiu a possibilidade, foi abraçada pela Isabel, nossa gerente de jornalismo, de te convidar para fazer uma série de matérias com a gente envolvendo o mundo transexual. Quando eu fui socializada menino, desde criança, já me confundiam com garota, mesmo tendo cabelo curto, mesmo vestindo roupa de menino. Por quê? Porque eu ia pra aula cheia de pulseira e cordão, e a minha bolsa era do ursinho Pooh, e meu material escolar era todo feminino. E a minha mãe deixava eu comprar essas coisas, porque minha mãe não tava nem aí, tipo, minha mãe é super liberal. Foi mais uma aceitação minha do que dos outros, sabe? Falar de gênero nem sempre é uma coisa muito fácil, né? Até porque conceituar homem e mulher varia muito de quem está conceituando e da época em que esse conceito é formulado. Então, por isso, essa nossa primeira matéria, a gente vai tentar ampliar um pouco essa discussão. Para a maioria das pessoas é muito difícil entender isso, porque, como eu disse, é uma construção de eras de humanidade. A humanidade sempre se dividiu assim, sempre existiu essa guerra invisível dos sexos, essa divisão, essa linha invisível que separou o masculino e do feminino. Mas é o engraçado dessa linha invisível é que ela só existe na cabeça das pessoas. Ela não é real. Ela é uma divisão que foi construída pela indústria, pela literatura, pela cultura da gente. Então, desconstruir isso vai ser uma tarefa muito difícil. Dá para saber se é menino ou menina? A gente prefere dizer que a partir da 12ª semana é mais seguro falar em sexo, com uma margem de acerto superior a 95%. De maneira geral, o gênero ele é muito definido. A gente olha para o nosso cotidiano, a gente consegue descrever homem, mulher, e, em geral, isso está muito relacionado a características físicas. Laerte Coutinho, um dos cartunistas mais importantes do país, assumiu a transexualidade aos 40 anos. Para mim foi uma mudança absolutamente necessária. Depois que eu descobri que isso era o que me representava mesmo, era o que estava mais perto do que eu me sentia e de como eu era na realidade. Foi assim também com Roberta Close, que nasceu Luiz Roberto. A musa do carnaval optou por fazer a cirurgia de redesignação de sexo em 1989, na Inglaterra. Tammy Miranda, filha da cantora Gretchen, hoje quer ser reconhecido como homem trans. Já Leia T virou uma modelo reconhecida internacionalmente. A filha do ex-jogador Toninho Cerezo nasceu menino. É assim comigo também. Fui designada ao nascer com um gênero diferente do qual me identifico. Em outras palavras, eu nasci menino. Como é que a gente poderia evoluir? Talvez começar a pensar que gênero, ou que masculino e feminino, não se restringem a homem e mulher. Uma sociedade existe na medida em que ela reconhece todas as diferenças que são possíveis dentro da sua existência.